Olá, seja bem-vindo à disciplina de Banco de Dados do curso de Licenciatura em Informática. Meu nome é Ricardo Marocchio e serei o professor responsável por essa disciplina. Sou bacharel em Informática pela Universidade Federal de Juiz de Fora e mestre em Sistemas e Computação pelo Instituto Militar de Engenharia. Atuo como professor do ensino superior desde 2006, em cursos da área de computação. Paralelamente às atividades de docência, nos últimos 12 meses, atuei profissionalmente na área de análise e desenvolvimento de sistemas. Atualmente, sou professor do IFES, lotado na Coordenadoria de Informática do campus de Cachoeiro de Itapemirim. Além das áreas intrínsecas relacionadas ao analista e desenvolvedor de sistemas, como banco de dados e programação de computadores, sempre tive interesse também pelas áreas de computação gráfica e inteligência artificial, visando principalmente a construção de simuladores de realidade virtual e sistemas inteligentes. Como objetivo principal, essa disciplina visa a criação e a manutenção de banco de dados relacionais, que é um elemento essencial para o desenvolvimento de sistemas que necessitem armazenar e manipular dados de forma eficiente. Para este curso, utilizaremos o Sistema Gerenciador de Banco de Dados PostgreSQL. Uma apostila foi preparada especialmente para este curso e será a bibliografia base para nossos estudos. Contudo, é importante que você consulte materiais complementares, sejam livros, sites especializados, revistas e outros. As avaliações podem ter caráter prático ou teórico. As avaliações práticas se concentram na execução de comandos diretamente em um banco de dados e as avaliações teóricas, por outro lado, concentram-se em conteúdos importantes e estritamente necessários para a correta execução das tarefas práticas. Os capítulos da apostila disponibilizada estão organizados de forma que a compreensão de um capítulo é pré-requisito para o entendimento do capítulo posterior. Portanto, não deixe as dúvidas se acumularem. Acesse o ambiente com frequência e dedique pelo menos uma hora por dia aos estudos práticos e teóricos. O ambiente provê fóruns que promovem a integração entre os alunos e permitem a discussão sobre assuntos da disciplina. É importante também que você esteja sempre em contato com os tutores, pois eles poderão te ajudar nas situações de maior dificuldade. Os tutores também serão os responsáveis pelas correções das avaliações. Para evitar a perda de pontos nas avaliações, é muito importante que cada etapa seja cumprida dentro do prazo pré-determinado. Para finalizar, não esqueça de que o sucesso no aprendizado dessa disciplina é fortemente dependente da prática. Portanto, pratique constantemente. Faça os exemplos da apostila e, quando possível, modifique-os, observando os novos resultados obtidos. Isso vai ajudar bastante na compreensão do conteúdo. Desejo a você muito sucesso, mas não se esqueça de que o sucesso é diretamente proporcional à sua dedicação. Um forte abraço.